Você tem duas formas de conseguir a documentação para entrar no alojamento. A primeira delas é já olhar a documentação no dia da pré-matrícula e já trazer tudo pronto, só preencher o formulário aqui. Só que geralmente quando a gente é calouro, a gente não tem esses insights de já ir procurar as coisas, então no dia da matrícula eles te dão um formulário para você preencher e uma lista com todos os documentos que você precisa trazer. Se você entrou por alguma cota de renda, facilita metade do serviço, porque muitos dos documentos que eles pedem para alojamento você já traz na confirmação, na pré-matrícula, para confirmar a sua cota. E é esse processo, você entra com a documentação na universidade e eles dão um prazo, você tem uma senha que você pode acompanhar no sistema deles, qual documento está faltando, qual documento pede. Alguns documentos que pedem é carteira de trabalho atualizada, certidão de imóveis, tanto dos pais como do aluno, que é os documentos você renovando, né? Hoje pede extrato bancário também. E aí você envia esses documentos para o correio, para a universidade pelo correio, ou você vem aqui e traz, todo mundo manda pelo correio mesmo. Quanto mais rápido você providenciar esses documentos e trouxer para a universidade, mais chances tem de você sair na primeira lista selecionada para alojamento. Eles dão o resultado de quem conseguiu o alojamento à primeira lista antes mesmo das aulas começarem. Eu lembro que a minha aula começar, a confirmação de matrícula, né, era no domingo e eu tive a resposta que eu tinha conseguido alojamento na sexta-feira. Hoje, essa primeira lista demora no máximo uma semana para você ter a resposta, você conseguir um alojamento. Fora que durante o decorrer do ano tem uma primeira lista, geralmente agora, que eu acompanho, que eu moro aqui, e a gente recebe os calouros, né? Saiu uma lista em março, a primeira, acho que saiu outra lista em abril e outra lista em junho. Então você tem essas oportunidades para você ir tentando. Só que você ainda não tem o seu quarto definido. E quem define quem vai para cada quarto são as veteranas, né? As meninas que já estão morando no alojamento. E o método mais tradicional é fazer entrevista com as calouras. Só que essas entrevistas só vão começar quando as veteranas já tiverem voltado para as aulas, porque durante as férias não fica quase ninguém aqui no alojamento. Então eu entrei em contato com uma outra veterana minha, que já morava no alojamento, e pedi para ela o que a gente chama de alojamento provisório, que é você ficar na casa de uma pessoa, no quarto de uma pessoa, sem ser moradora. Você não é moradora oficial ainda, você já foi contemplada com a bolsa de alojamento. Se você não foi contemplada ainda e está esperando, também tem como pedir, mas aí tem que conversar direitinho com o pessoal da universidade. Mas é comum meninas que ainda não conseguiram alojamento ficarem nessas primeiras semanas até sair a segunda lista de alojamento provisório. Fiquei uma semana na casa dessa veterana. Durante essa semana eu fui fazendo um monte de entrevista, tipo, sai na portaria de cada prédio, ficam os horários que cada quarto tem disponível para você ir lá conversar, saber como é que é a personalidade sua e das meninas para ver se combina de vocês morarem junto, porque é um espaço muito pequeno e a personalidade ser parecida diminui a chance de conflito. E aí depois de uma semana eu fui selecionada para o quarto que eu moro até hoje e foi isso. Tem a questão de quando você tem um estereótipo, você tem dificuldade de conseguir a vaga. Então, por exemplo, posso falar que eu sou gay e posso falar pela questão da sexualidade da minha experiência. Quando eu cheguei aqui, eu já tinha lido alguma coisa relato sobre preconceito na universidade, então eu falava nas entrevistas que eu era hétero, às vezes parecia, né? Dava pra enganar, eu falava que eu era hétero. Mas só que quando a pessoa tá de um perfil que desvia um pouco daquela masculinidade, só de olhar as pessoas julgam você e você é taxado como tal. Então, essas pessoas têm mais dificuldade ainda para conseguir vaga. Aqui na minha casa, eu me sinto acolhido, que a maioria dos meninos que moram comigo são gays. Então, aqui é tranquilo, eu prefiro colocar rapazes aqui na minha casa que são homossexuais, porque eu sei que nas outras casas eles podem encontrar dificuldades para morar. E eu penso assim, se os héteros querem morar entre eles e julgam com preconceito os meninos que são homossexuais, eu quero acolher esses rapazes. Então eu prefiro colocar eles aqui na minha casa. Cara, morar num alojamento é muito bom, mas é muito difícil, porque o alojamento feminino, todos eles são um quartinho
para quatro meninas. Quatro camas, uma do lado da outra. No alojamento velho são duas beliches, geralmente. E você vai conviver com aquelas pessoas o dia inteiro, 24 horas por dia, 7 dias na semana. Só que isso você tem que estar disposto a lidar, sabe? Não é uma coisa que você pode reclamar do alojamento, porque é a condição que a gente tem aqui, entendeu? É o que a universidade pode dispor pra gente. E assim, sendo tudo conversado, tudo é resolvido, dá pra ficar numa boa. Eu consegui manter minha sanidade mental no lugarzinho assim durante os 4 anos de graduação, morando em média com 4 pessoas no quarto, eu e mais 3 meninas. A estrutura aqui do alojamento masculino é muito boa. Geralmente a casa são feitas para 9 pessoas, 9 e 10, mas geralmente as pessoas colocam 9. São 4 quartos. Um quarto para, teoricamente, o primeiro quarto maior que era para 4 pessoas, só que aí tem um quarto de empregada. Se alguém ficar no quarto de empregada, sai uma pessoa desse quarto. Aí fica 3, 3, 2 e 1. Geralmente as ordens do quarto, quem fica no quarto de sozinho é a pessoa mais velha. Então, por exemplo, aqui em casa, como eu sou mais velho, eu fico no quarto de empregado sozinho. Aí depois, quando eu sair, vai passar pro segundo mais velho, se eu tiver interesse. Então, quando você mora aqui no alojamento, você tá numa casa confortável, tá numa casa de boa, numa casa tranquila, principalmente que não tem anarquia de calor de veterano, que muitos alojamentos têm. Então, eu posso dizer que a UFV, ela me deu uma qualidade de vida depois que eu entrei aqui, que eu nunca tive na minha vida. Então, eu sempre tive bolsa. Geralmente as bolsas de pesquisa, né, que são que você consegue é por R$400, atualmente o valor das bolsas, com mérito acadêmico. A gente ganha alimentação também, então a gente não paga. A UFV, ela te dá a cama, ela te dá o colchão e o guarda-roupa. Quando você realmente precisa da moradia, a UFV está disposta a te ajudar. Então eu posso falar tudo que eu falo baseado na minha experiência. Eu vivi muito confortável pela minha bolsa de R$400, todos esses 6 anos que eu tô aqui na universidade, no alojamento, que eu troquei de curso, né? Nunca passei dificuldade, tipo assim, por causa dessas bolsas e por causa de tudo que o UFV me dá. Então, se eu não tivesse alojamento, se eu não tivesse alimentação gratuita, eu não poderia ter um diploma pelo UFV hoje. É perto da aula, tipo, você está dentro da universidade, então metade do caminho para chegar nos pavilhões de aula você não precisa fazer. Você não paga internet, você não paga luz, você não paga água, você não paga aluguel. É tudo, né, pela universidade, pelo governo. Apesar disso, a gente tem que lembrar que não é favor, eles não estão fazendo favor pra gente. Tipo, não é porque você não está pagando nada que você não tem que, você tem que ter medo de ir lá cobrar se alguma coisa está faltando, porque isso aqui é o nosso direito, sabe? A moradia estudantil é direito, não é favor. Então, apesar disso, não tá tendo problema no quarto, vai e reclama, tá faltando alguma coisa, vai e reclama mesmo. Todo morador alojamento, até então, né, ganha automaticamente o auxílio refeição. Já pensei várias vezes em mudar pra rua, não acho que vale a pena. Primeiro porque é um direito nosso, que eu acho que a gente tem que usufruir, porque apesar dos problemas, tá aí pra gente. Segundo, porque é um lugar nenhum que eu vou poder passar 4 anos da minha vida sem ter que me preocupar com o lugar que eu tô morando, sabe? O máximo de problema que eu tenho é um conflito que tá ali no quarto, que é fácil de resolver. Se você for parar pra compensar os bônus e os ônus, vale muito mais a pena.